como é lindo. Gente, tá, gente, a gente vai começar. Aqui é um tutorial de pilotar helicóptero. Olha como é que pilota. E... Não apareceu anúncio. E anúncio, vai! Tem pular de paraquedas. Consegui! Esse aqui é bom também. Vamos atrás da missão. Então vamos lá, vamos botar esse avião. Mas não mesclando aqui assim. Mudança. Uau, Vamos ver como é.
aqui dentro não tem um negócio. Pode abrir por aqui assim, né? Tem uma tampinha. Aí o carro pega. Estamos de volta! Ó, vou ensinar como. Eu aqui sou um grande piloto. Vem! Eu sou um grande piloto agora. É massa também. Não era nem madeira. Aqui nós vamos! Vem. Então, clica aí, não sei se valeu.